Uma história em quadrinhos completamente em preto e branco e sem nenhum diálogo, mas que entrou para a lista de melhores do ano em todo o mundo. Hoje nós vamos falar sobre Um Pedaço de Madeira e Aço, do Christopher Chabotet, que foi publicado no Brasil pela editora Pipoca e Nanquim. Vamos descobrir o que ela tem de tão especial. Mas antes da gente falar dessa belezinha aqui do mundo dos quadrinhos, não esquece de se inscrever no canal, de seguir a gente lá no Instagram, a gente tá sempre postando lá as nossas comprinhas, o que a gente tá lendo, o que a gente tá assistindo, filmes, séries. Então não deixa de seguir a gente por lá pra gente poder trocar uma ideia sobre tudo isso. Bem, como eu comentei, é Um Pedaço de Madeira e Aço, escrita pelo francês Christopher Chabotet, foi uma HQ premiada no mundo todo, trazida pro Brasil pela editora Pipoca e Nanquim. Se você ainda não conhece o canal deles, dá uma olhada aqui, você que gosta de quadrinhos, gosta de literatura, não pode deixar de conferir. E eles estão sempre trazendo coisa muito boa pro Brasil, coisas que as outras editoras ainda não pegaram para publicar, mas que são excelentes, que você não pode deixar de conhecer. Então eles fazem esse favor pra gente e publicam aqui edições sempre muito bem feitas. Essa aqui, por exemplo, capa dura, tem um detalhezinho de verniz, esse papel branquinho aqui que tem que ser com essa arte do Chabotet, não tem jeito. Ainda tem aqui o detalhezinho do marcador de página. Então as edições deles valem muito a pena. Se liga sempre na Amazon, que sempre tá rolando promoção por lá. Inclusive, nesse exato momento, tá rolando promoção na Amazon. A gente deixou um link aqui embaixo. Clica aqui pra você poder conferir. E aproveita lá que eu acho que tem item com até 30% de desconto. Como eu comentei, essa HQ aqui é completamente em preto e branco. Vocês estão vendo algumas imagens da arte aí. E ela não tem diálogo em momento nenhum. Ela tem uma ou duas coisas escritas, mas são coisas que estão ali na cena mesmo. São elementos do cenário que aparecem escritos. Mas assim, balões de narrador e de falas de diálogo não tem. Essa que é a magia dessa história aqui, que o Chabotet consegue te passar emoções, consegue transmitir a passagem de tempo, consegue fazer você gostar ou desgostar de algum personagem só com o cenário, só com as expressões que eles vão transmitindo pra você. E as ilustrações são belíssimas, são detalhes muito sutis que você consegue perceber as expressões de cada personagem mudando de uma cena pra outra, o que ele tava sentindo numa cena, o que ele passou a sentir em outra. E é belíssima a forma como ele faz isso. E a história é realmente sobre um pedaço de madeira de aço, né? É sobre um banco de praça. Inclusive nos Estados Unidos ele foi traduzido como banco de praça, que eu acho que perde um pouco da poesia da coisa, porque Um Pedaço de Madeira e Aço é um nome tão simples, tão direto, assim como o HQ é, que é uma HQ direta que quer te mostrar a história que acontece, a história que vai, as vidas que vão se passando ao redor desse banco. Então acho que perdeu um pouquinho com essa tradução o nome. Inclusive aqui atrás ele fala: um descanso, um momento, uma pausa, um abrigo, um refúgio, um lar. Uma cena, uma encruzilhada, apenas um pedaço de madeira e aço. Ou seja, a história é simples, ele narra de maneira simples, é uma história simples, são histórias cotidianas, mas é muito bonito você ver a forma como ele conta a vida, como ele mostra a história de cada pessoa que tá ali passando por aquilo, seja o skatista que tá usando o banco como obstáculo para fazer suas manobras, o cachorrinho que tá sempre passando por ali marcando o território, o casal que senta para compartilhar comida, as pessoas que se encontram por ali, as amizades. Então tudo isso você vê nessa história contada de maneira muito sutil, muito bonita, justamente por não ter diálogo. Ele foca bastante nas emoções de cada personagem e te transmite isso com as expressões dele. E é um trabalho incrível para mostrar todo o poder que a nona arte, que os quadrinhos têm, que é contar uma história através de símbolos. Eu acho que é a forma mais antiga do ser humano tem de contar uma história, e a gente vê isso revivido aqui, essa maneira de contar uma história simplesmente através de desenhos e de emocionar através de desenhos. A história é uma história cotidiana, uma história simples, mas nem por isso ela se torna pequena. Ela consegue te trazer reflexões, ela consegue fazer você repensar, pensar sobre a vida e sobre as vidas que se passam. E é muito bacana você ver algo que seria muito simples, como uma história sobre um banco de praças, sem usar palavras, se tornar em algo tão grandioso e tão bonito. Falando em grandioso, vocês podem ver que ela é bem grossinha, mas assim, você lê bem rápido, você passa por ela bem rápido, e eu recomendo que você volte e releia, porque eu fiz isso, e assim, você consegue pegar cada detalhezinho de expressão que você às vezes não olhou tão bem, e aquela cena toda ganha um outro significado pra você. O que tá acontecendo ali ganha um outro significado pra você. Então é uma história aí pra ser lida e pra ser relida, tirando o que você já sabe que vai acontecer depois. Então você acaba pegando algum detalhezinho que tinha passado e você transforma completamente a história. Então assim, vale muito a pena. Fica aqui a recomendação da leitura e da releitura. Já falei, o link tá aqui embaixo pra você que quiser comprar. Não consegui ler a tempo em 2018 pra botar numa lista de melhores do ano desde 2018, mas com certeza tá na minha lista
para 2019 entre os melhores que eu li esse ano. Então, não perde tempo, corre lá. Não esquece de acompanhar a gente nas redes sociais. E aqui tá aparecendo uma outra resenha que a gente fez também. Então, se você quiser assistir já. Valeu, galera. Muito obrigado. Até a próxima.